Os comerciantes da Praça de Camaragibe estão sofrendo muito com isso. São arrombamentos, furtos e assaltos o tempo inteiro no local, principalmente de noite. A última vítima foi uma comedoria que foi arrombada e tudo foi registrado pelas câmeras de segurança. Bota no ar, vai lá. Pelo menos duas pessoas teriam participado dessa ação criminosa. Um deles, possivelmente, conseguiu entrar no estabelecimento através desse muro que foi pintado há pouco tempo. Note que aqui a gente consegue observar algumas marcas de pés. Possivelmente, esse suspeito subiu no muro e teve acesso ao telhado do estabelecimento, onde conseguiu arrombar uma janela e ter acesso ao local. Do lado de dentro, o suspeito aparece nas imagens de câmeras de segurança. Quando ele nota que está sendo filmado, tenta esconder o rosto e coloca um pano na câmera. Por outro ângulo, é possível ver outra pessoa do lado de fora ajudando. Eles fazem a limpa no local, levam cerca de R$ 350, um botijão de gás, celular e parte do estoque. Aí foi subtraído uma quantidade de carne, acredito que entre 10 e 15 quilos, que a gente não sabe ao certo que ele levou tudo. Queijo, mussarela, queijo coalho, que é para fazer as pizzas, para fazer os pratos. Levaram também muita coisa da confeitaria, produto de confeitaria também é muito caro. As facas profissionais da cozinha também, ele levou todas as facas profissionais que tinham. É, a bag do motoqueiro, que faz o delivery, não sei se por maldade, ele rasgou a bag que ficou totalmente inutilizada, teve que comprar outra bag. E é, fora o prejuízo de dinheiro que ele levou, o fundo de caixa, né? Tinha um valor do fundo de caixa, fora um dinheiro que a gente deixava guardado para passar troco, de trocado, de moedas, de cédulas menores. O próprio celular da loja, que é o principal da gente do delivery, que a gente tem o contato dos clientes com o WhatsApp. E o prejuízo realmente foi grande nesse sentido, né? Muita coisa foi subtraída. Outros comerciantes do entorno da Praça de Camaragibe, que fica bem na entrada da cidade, também reclamaram da insegurança. Esta padaria foi arrombada há alguns meses. O bandido entrou pelos fundos e teve acesso à recepção através do espaço usado para a reposição dos pães. Só Deus tem misericórdia. Você vê, aqui mesmo, o cara que arrombou aqui era um cara que todo dia me pedia lanche, eu dava café da manhã, dava ele. Levou os dinheirinhos que tinha no caixa, levou as calculadoras, chegou a ser presa, mas foi para a delegacia e lá liberaram ele. Inventou que não tinha documento, pronto. Foi liberado depois. Isso me deu um mal-estar, pode acreditar, meu amigo. Só Deus tem misericórdia. Porque a gente paga imposto, paga tudo em dias. Peraí, pelo amor de Deus, a gente, né? O poder público deveria agir mais, pelo amor de Deus. Seu Tonho, quantas vezes o seu estabelecimento já foi arrombado? 52 vezes. 52 vezes em quantos anos? 32. E sempre é assim aqui? É. Eles levam o que daqui? É bujão de gás, é ovo, é o que tiver, eles quebram tudo. Tem que ser reforçado, o policiamento aqui tem, hein? Tem que ser, cada rua dessa tem que passar uma viatura, moto, passar constante, já para aliviar esses casos, né? Porque não existe policiamento. Encanto nenhum que você andar em Camaragibe, você vai ver carro de polícia aqui. Que já deveria ter uma praça dessa, meu amigo. Ter um posto policial ali, pelo menos, né? Um posto policial ali, porque abrangia isso aqui tudinho. Aldeia, Vila da Fábrica, Nazaré, né? Areinha, tudinho que abrangia isso aí. Não tem. Você vê, quando passa um carro da polícia aqui, não tem nem graça mais. E é verdade. Não tem um posto policial na Praça de Camaragibe. E aí os moradores e os comerciantes dizem, inclusive, que durante o dia até que passa a guarda municipal da cidade. Mas de noite não tem. E tem assalto também, fora arrombamento e furto. O que é que nós fizemos? Entramos em contato com a Polícia Militar. Eu vou ler a nota... Vem cá, dólar, por favor. Vem cá. Vem pra cá, meu filho. Tenha medo, não. Vire pra lá, câmera, pra Guma. Vem pra cá. Eu já mostrei a vocês um dia aqui como é que acontece isso. Eles mandam a nota pra gente. A gente coloca nesse equipamento, chama TP, teleprompter. É isso aqui que eu leio. É o que você escuta em casa. Veja se não é. Olha a nota da Polícia Militar. A Polícia Militar informou, em nota, que o policiamento no bairro de Jardim Primavera, em Camaragibe, é realizado pelo 20º Batalhão, através de guarnições táticas que executam rondas e abordagens na região. O comando do batalhão afirma que vem adotando sistematicamente estratégias para melhorar a segurança na localidade.
que tem apresentado uma redução de 100% no CVLI este ano, em relação ao mesmo período do ano passado, com 209 dias sem homicídios. Apresenta também uma redução de 74% nos crimes violentos contra o patrimônio este ano, em relação... Eu até tossi. Perdão. Em relação ao mesmo período do ano passado, orientamos que a população, sempre que notar alguma movimentação estranha, acione as forças de segurança pelo telefone 190 ou preste uma queixa posteriormente, ou seja, depois que se lascou, foi assaltado, na delegacia de polícia civil. Vocês viram que eu li a nota que foi mandada pela polícia militar. Meu amigo, se houve uma redução de 100% nos crimes violentos letais intencionais CVL e o vulgo homicídio, ali na redondeza da Praça de Camaragibe, e se houve uma redução de 74% no roubo, se mudem para lá, porque é mais do que a Suíça. Agora vejam como são as coisas. A pergunta não é o que é feito. A pergunta é o que vai fazer para melhorar. Ou então o que eu estou vendo aí é uma visagem. Eu estou vendo um vulto. Isso aí não foi um furto que aconteceu. Isso é um fantasma que está aparecendo na tela. É isso que me incomoda às vezes. Você manda um pedido de nota para a Polícia Militar e você não recebe o que você precisa. Porque o meu pedido de nota não é meu, é da população que mora nesse local, que não tem segurança. Não tem. Tá aí o cabo entrando, ó, na comedoria do rapaz, cidadão trabalhador, que tem que dar comida à família dele, que tem funcionário que ele só mantém porque tem que ter condição de manter. Ou seja, dele dependem várias famílias. E o cabo tem que estar sendo roubado. E aí a gente pede uma nota à Polícia Militar, o que é que pode ser feito para melhorar o policiamento na Praça de Camaragibe? Aí a resposta é, não, a gente já faz isso, isso, isso. Amigo, não é o que eu estou precisando saber. Eu confesso a vocês que às vezes é difícil, sabe, ter que ler às vezes o que vem pra gente, porque tá errado, cara. Vamos fazer o seguinte, vamos pedir de novo a assessoria de imprensa da Polícia Militar. A nota, a pergunta é a seguinte, Polícia Militar de Pernambuco, o que pode ser feito para melhorar a segurança dos comerciantes e dos moradores da Praça de Camaragibe? Ponto de interrogação.